Alô, minha galerinha, vamos dar continuidade esse trabalho lindo que está fazendo ali na roça. Estou nessa roça nova que eu acabei de postar um vídeo, que eu estou a fim de mostrar como está o andamento lá da máquina trabalhando lá naquela roça. Veja só como trabalha. Eu venho aqui, estava arrancando café, apanhando. Agora é meio-dia e 20, e almoçar, mas não vou perder a oportunidade de mostrar como ela está, que posição ela está tirando café, beleza? Vou caminhando aqui, mas ajuda o velho aqui, daí. Não custa aquele joinha, não vai custar nada, não vai demorar nada, só lá apertar o dedo no joinha e tá tudo certo. Aí vocês ficam regulando, acumulando, como é, economizando até no joinha, rapaz. Ela tá lá na frente. Então, patrão, vamos ver, deixa aquele joinha. Se inscreve se vocês não são inscritos. A gente vê que 60, 70% das pessoas que assistem nossos vídeos não é inscrito. Vocês acreditam? Por causa só do ir lá e uma dedadazinha. Assista os vídeos e não se inscreve. Eu não sei por quê, mas cada um vê. Mas vai lá, rapaz, se inscreve. Ativa o sininho, porque tudo que eu postar chega em tempo real. E aqui no Espírito Santo tá vindo muita novidade, vocês estão vendo. E tem mais uns 50, 60 dias nós jogando vídeo para vocês do que precisar. Beleza? Então é isso aí. Vamos ver ali o que é que aquela máquina está fazendo. Ela tá numa posição meio íngreme, que tem lugar que é difícil. Mas para ela não, para ela parece que tá de boa, tranquilinho. Então, lá na frente eu mostro. Onde ela tá? Vamos ver se nós pega ali de cima. Olha o que ela já fez. Isso foi só amanhã que ela trabalhou aqui. Olha para isso. Esse monte é já que ela ajeitou. Será que trabalha? Isso está com umas 4 horas de trabalho. Tá lá de cima que vocês não estão nem vendo o final. Vamos ver ali. Olha como é o terreno. E ela por cima. Tá nem aí. Ela mesmo joga aqui, ó. E o seu João disse que eles botam fogo verde. Verde pega na moda. Olha, quero pegar de cima. Olha onde ela vem. Olha, não é do almoço, viu? É gostar demais de mandar vídeo pra vocês. Olha. Olha a ladeira. Pra segurar em pé, ruim, olha como a máquina fica. Olha pra isso. Tá caindo, hein? É perfeito demais, viu? O cara é um profissional. Também tudo é serra, olha lá pra cima como é. É uma trabalhadora, tanto limpa que nem faz tudo. Olha a ladeira, meu amiguinho. Pra gente apanhar esse café não é fácil não. Mas a máquina anda de boa aí, ó.
bicho tem uma mãozona grande. Ó, teira. Ah, negócio bonito do caramba. E aí, galerinha? Deixa nos comentários se vocês estão gostando. Ave Maria, Leão, tá arrancando esse pé de esse sítio de café. Tá. Tem esse daqui e tem uma parte ainda do outro lado, depois da estrada, que ele vai arrancar. Mas hoje termina. Segundo eles, não tá. É um café já de 10 anos, parece. Não sei bem a data. Mas segundo ele, não dá muito futuro mais. Eu quero pegar todos os ângulos para vocês. Eu que não fico perto, apesar do cara ser profissa. Nós com enxada é mais fácil a gente se acidentar, não botar a enxada no canto certo do que ele nessa bicha aqui. Galerinha, ó, aqui ó, acabou de terminar aquela parte ali, já tá queimando, é assim, é rapidinho. A máquina tá parada ali, mas tem outra parte em cima pra tirar, pequena, mas tem. Então é assim, tô de longe aqui, que eu tô indo pra roça, só pra vocês não perder nada. Ficou aqueles montes, o dono já tá, o seu João já tá lá queimando. Acabou mesmo de terminar, mas tem vários montes. Ali vai ser uma nova roça de café que nós vamos acompanhando cada dia. Vou mostrar para vocês que como é bem feito as plantações de café aqui. Aquela máquina faz tudo. Olha para isso como ficou. Tudo tranquilo, tudo na moda ali. Depois eu vou lá e mostro a vocês ela queimada. Queimando não, queimado já. O terreno limpo. Vamos ficando com esse vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Dá um giro aqui no que essa máquina está fazendo. Dá um giro aqui no que ela fez. É isso aí, vou ficando por aqui, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Eu tô amando esse serviço. Eu tô amando de verdade esse serviço. E gravar vídeo pra vocês mais ainda, diretamente do Espírito Santo. Show, depois eu mostro o serviço terminado em outro vídeo. Acompanha, senão vocês perdem detalhes. Vai ser vários vídeos, mas compensa. Diga no comentário se não compensa, porque só vai ser vários dias ele trabalhando e eu gravando pra vocês. Show! Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Um abraço!